morning, boys and girls. How are you? I'm fine. And you? Bom, meninos e meninas, hoje tem uma coisa muito importante para falar para vocês. É sobre a preservação da nossa natureza, né? O nosso meio ambiente é muito importante, está sofrendo muito com as queimadas, desmatamentos e outras coisas. Então, nós temos que ajudar na preservação da natureza. O que a gente pode fazer? Conversar com os outros, né, para não fazerem queimadas, reciclarem o seu lixo e plantarem árvores, não é? Você já plantou uma árvore? Pensa nisso. Bom, hoje nós vamos para o capítulo 7, o 7, tá bom? Vou começar contando a história do Leo e da Kitty. Olha, vovô e vovó estão esperando Kitty e Leo voltarem da escola. E eles estão conversando sobre o que eles vão fazer agora. O que será que o Kitty e Leo, vovô e vovó vão fazer? Vamos ver. Eles vão num lugar muito bonito. Num parque. Num parque. E olha só, opa, não é aqui? Chegaram no parque, encontraram vários amigos e elementos. Esses elementos que nós vamos aprender em inglês. Vamos prestar atenção? Tree, árvore, flower, flor, dog, cat, bird, and ice cream. Olha só que ele vai falar. This ice cream is delicious. Esse sorvete é uma delícia. Então, vocês memorizaram algum desses elementos novos? Então, olha só. A tarefinha vai ser na página 66, tá? Vocês vão pegar os adesivos da página 13 e colar na 66. Vamos ler as palavrinhas que vocês vão aprender? Dog, cat, bird, tree, flower, doll. Fácil, não é? Goodbye!